valorize as pessoas que você ama e cuide das coisas que você tem. Viva a vida que vale a pena ser vivida. Deus te deu a vida. Não espere para ser feliz no futuro. Seja feliz agora. Me diz por quê? Por que que a gente tem que dar valor à família justamente quando não a temos? Por que que a gente tem que dar valor ao tempo justamente quando ele está acabando? Por que que a gente tem que valorizar o frio quando está calor, o calor quando está frio? Reclamamos quando temos muito trabalho, mas também reclamamos quando não temos o que fazer. Queremos que os nossos filhos cresçam logo, mas quando eles crescem, a gente tem saudade de quando eles eram pequenos. Porque só valorizamos os nossos pais justamente quando a gente perde eles. Olha a sua volta. Você tem mãe? Você tem pai? Seus filhos correm pela casa? Você ri de você mesmo? Você ri com seus amigos? Você dá um conselho para alguém? Você consegue respirar? Isso é o fôlego de vida! Seja feliz hoje! Pense no amor que você recebe e no amor que você dá! Perceba o quanto você é rico. Esqueça os pequenos problemas. Pare de adiar sua felicidade. Seja feliz hoje, agora. A felicidade está dentro de você. Você é um milagre. Que tal brindar suas conquistas? Você nasceu para vencer!